A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Foi falta e o juiz está confirmando. Rodrigo. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Passou por trás da defesa e recebeu. Inzaghi! Perdeu! Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Conseguiram roubar a bola. Vem a batida! Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito! Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixaram o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Number 21... Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. É falta, não tem o que discutir. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! O cara já tinha levado uma dura, chamado para o cantão, não foi por falta de aviso. Amarelo merecido. Desarmou o adversário e saiu com ela. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Recebe, Rodrigo! Partiu com a bola em direção ao gol. Vai marcar. A batida! Defendeu! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Não inventou. Mandou. Olha a bomba! Conseguiu empatar o jogo rapidinho. Depois que eles ficaram em desvantagem, apareceu aquela urgência que o torcedor estava esperando. Apesar de uma certa displicência inicial, eles se recuperaram bem para empatar o jogo. Ele teve muita... Chutou! E é gol! Um gol para ficar novamente em vantagem. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. E eles estão ganhando por um gol. Alejandro Gomes. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Ele mandou a bola pra frente. Recebe Cavani. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida.
Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mandou pelo alto. A batida! Pra fora! E a bola chegou nele. Recupera e sai. A batida! Gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Que bela jogada, hein, Mauro? Olha, parece que teve um surto de doença do sono lá na defesa. Tava todo mundo dormindo no lance. E agora são dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Metida de bola ali pro companheiro. O time tem dificuldades pra tocar a bola. Parece bem desorganizado. Meteu ali por entre os adversários. E ele recebe em boa posição na ponta. Rafinha! Outra chance! Passou queimando a grama! Se vai no gol, não tinha jeito pro goleiro. Foi um belo tiro rasteiro. Acabou com a festa do ataque. Rodrigo tentou o passe, tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado, mas segue o jogo, faz parte dele. Tomou e saiu na boa. Abriu o jogo pela esquerda, recebeu em boa posição na lateral. Fez o lançamento pra frente. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Llorente. Rafinha. Boa bola. Tá buscando espaço. O Rafinha correu bem pra receber. Ele tem espaço pra finalizar. Two added minutes has been indicated. Opa, que beleza! Boa bola, pode dar certo. Lá vem a bola para a área. E acaba arrumando a casa ali atrás. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3-1 só no primeiro tempo. Um belíssimo jogo até aqui. Everyone, please welcome the two sides. Vamos pro jogo. Nada de novo em nenhum dos times. Interceptou bem. Excelente posicionamento. É a chance do contra-ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar. Mandou dali mesmo. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Eu adoro esse perde e pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe. O juiz está marcando a falta. Chegou bem, recuperou a bola. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Chegou na marcação e recuperou a bola. Inzaghi. Ótima jogada na frente. Vem a batida! Gol!
Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Por cobertura, maravilhoso. Um gol de classe, um gol de categoria, um gol de elegância, Milton. Pra que bater na bola se ele pode fazer ela flutuar por cima do goleiro? Que exibição de gala, que fase! Eles estão detonando! Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu. Inzaghi! Ela vem por cima. E ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Ele mostrou habilidade agora, hein? Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. E ele aparece pro corte. Isolou para o mais longe possível. Jogou no meio da área. Ele viu uma... Inzaghi! O artilheiro não cansa nunca, é o terceiro gol dele. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Pronto, agora é hat-trick. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? E agora, o que é que eu faço? Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? The attendance for this match was 70,987. A metida de bola. Foi direto pro gol. Boa marcação. Acabou tomando a bola. O Inzaghi está sofrendo uma marcação implacável. Como você aprendeu lá no sertão, Milton? Depois de arrombada a porteira, só agora que você coloca a tranca? Pois é, né, Milton? Chutou! Chegou na hora certa. Substitution on the field. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Rodrigo. Chegou de cabeça. Coming on the field is... Tirou dali e acabou com a pressão. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. E o time parte em contra-ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Opa, que beleza. Mandou a bola pro ataque. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Mandou a bola direto para o ataque. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força. Ganhou
Bateu por cima de cabeça. Mais uma chance. Essa aí subiu demais. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Abriu pela esquerda. A pressão deu certo, roubaram a bola. Mandou uma bola enfiada. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Diogo Dalot, bola para ele na lateral. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. There will be 3 minutes added time. Inzaghi. Vai ela para o Cavani. Tentou o lançamento. O Llorente. Chegou junto e conseguiu roubar. Vem o passe. Fim do jogo. Isso é que é exibição de gala, hein? Que show de partida. O Inzaghi tomou conta do jogo de novo. Algum comentário sobre a partida de hoje? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida. Unlucky, lads. Let's hope for better luck next time.